Deus está usando essa situação pra me moldar. Não existe coincidência nem acaso para Jeová. Se ele ainda não mudou a circunstância, é porque está moldando o meu eu. Não é por acaso que esse vento veemente está soprando contra mim. Foi o Deus onipotente, soberano, rei, quem permitiu assim. Não vou murmurar, vou adorar enquanto isso Deus trabalha. Durante a prova, o professor fica calado. Da mesma forma, o Senhor agora está a me moldar. Mas quem adora